cima! Vem, rápido! A flor que só se abre pro Sarentu. Uma comunhão com Eiwa, depois de tantos anos. Eiwa, eu sonhava com isso. Acham que devíamos fazer isso? Não parece certo. Você nunca viu uma dessas antes. Pandora não é feita de metal e cabos. É, mas... será que ela é venenosa? Ou, sei lá, essa cor aí... acho que é um sinal de planta venenosa. Eiwa jamais nos faria mal. O Mercer me alertou sobre Eiwa. Vamos comungar juntos, tá bem? Ao mesmo tempo. Mas o que é isso? A marca que eu fiz? Você me conhece, jovem? Sou Ento, ancestral. Eu sou o primeiro do nosso clã. Nós, os Sarentu, vagamos por Pandora, compondo histórias para unir os clãs. Chegou agora ou não a este mundo? Venha para Tarsio, jovem, quando precisar da sabedoria dos ancestrais, e você prosperará. Mas primeiro, precisa aprender a sobreviver. A primeira vez que vemos Pandora é como a primeira vez que eu vi o mar. Uma coisa única e vasta, nunca parada, sempre em movimento. Mas pode navegar nele para lugares distantes ou se afogar nele. Para sobreviver a Pandora, você precisa se mover como as ondas, saltar e navegar. Fluir com a mesma energia. Tome este presente do fluxo, jovem. E viva. Criança, a força e agilidade dos Sarentu lhe permitem saltar mais alto. Use isso ao seu favor, seja no combate ou na caça. Nosso ancestral Sarentu de verdade! Ele percebeu que somos diferentes dos outros Na'vi? Não acho que somos. Nós não crescemos num clã. Não ouvimos todas as canções, as histórias. Só os costumes do povo do céu. Morte, destruição, ódio. Mas ainda pertencemos a Eiwa, certo? Mercer disse que Eiwa traz sofrimento. Que deixa a mente e o coração turvos, com truques e mentiras. Ele queria nos botar medo, nos silenciar, nos controlar. Essa é a tradição do Sarentu, nossa ligação com a Grande Mãe. Já tô a caminho de volta pro QG. Até logo. É isso!
fazer tudo parecer um conto de fadas. Muitas dessas coisas deveriam ser substituídas, não consertadas. Pula! Ouviu alguma coisa? Entrei no canal dela. Sabia que o Jake eliminou outro trem da RDA? A Ardmore vai esquentar as coisas. Espero que ele dê conta. É, a luta não vai ser fácil lá. O que tá acontecendo no acampamento? O rádio pifou? Olha só isso. É, você tá vendo onde? Nós monitoramos os níveis de qualidade do ar pela fronteira ocidental. Aqui e nos nossos laboratórios. Melhorou muito depois que você acabou com aquele local de escavação. Estamos estudando os efeitos, tentando combater eles. Afastando a RDA onde for possível. Pois é. Ou eles vão acabar com a vida daqui. Igual o nosso lar. A Terra? A Alma nos contou sobre ela. Contou a história toda? Ela... Bom, ela já era, porque a gente não lutou quando teve a chance. Agora a gente luta pelo seu mundo, e vamos fazer a diferença aqui, juntos. Ah, o Solek esperava te encontrar também. Prometi pra ele que não ia esquecer. Fala pra ele que eu não esqueci! As atividades da RDA estão arrasando a flora local. Precisamos agir. Acho que gostam das minhas piadas. Às vezes, só bater com galho já resolve. Você se saiu bem lá. Os humanos te ensinaram a usar essas armas? Não. Eu vi a RDA dizimar meu clã. Com armas que dilaceraram todos eles. Esse foi meu aprendizado. Eu sei como é estar entre os últimos do seu povo. Os humanos são como as armas deles. Trazidos aqui para causar sofrimento. Os humanos daqui já foram da RDA. Eu não vou deixar que se esqueçam disso. Eles são nossos aliados agora, sim. Mas essa guerra não é deles. Eles lutam pelo fantasma do lar deles. Nós lutamos pelo nosso lar. O Mercer conseguiu o que queria, afinal. Ele nos tornou soldados. Vocês não são o que eles te tornaram. Vocês são Na'vi. Logo vão aprender o que isso significa. Começando com isso, eu fiz pra você. Um cordão de canções? Como o da minha mãe. Todo Na'vi usa um. É a sua jornada de vida para o mundo ver, pra você se lembrar. O dela tinha mais contas. Cada conta é um momento de grande importância de quem o usa. Eu já coloquei uma, por hora, pra comemorar seus primeiros passos em liberdade. Acrescente mais. Acrescente suas memórias. Cada uma canção no seu coração. Espero que seja possível. Ri nela quer muito tentar. Que significa ser Sarentu. Mas na Tarsio, Nor parecia confuso. Perturbado. Eiwa nos mostra quem somos. E quem podemos ser. Mas também nos lembra do que foi perdido. Para o seu povo, isso é um grande fardo. A saída dos fundos não tá tão exposta. Ele pode estar lá.
a comple... É isso que eu tenho. Jamais baixe a sua guarda. O alcance do inimigo está aumentando. Os clãs vão perceber.